You gotta appreciate when you acknowledge that you're really stupid and then you do something even more stupid. Now, I don't want to fault this girl. I would do the same thing, to be honest. Miguel Paralinis. Antonis. Estabas off. Ganhaste o último ou não? Não. Mas saquei 900 de dano. Hã? Mas saquei 900 de dano. Eu já estou com um aim mais apurado. Sei que é preciso. Isso aqui é necessário. Porra, tá matando tudo. Mining, how about there? Oh, este gajo aqui é burro. Prepare for battle. Let's have some fun. Vamos ter lá uma team também, parece. Não, acho que não. Top dentro do ring. Precisas de quê? Pá, para já acho que nada, é só daquelas verdes, munições verdes, para já estou com uma dessas, infelizmente. As verdes que é, as claras ou as escuras? Escuras, não é a via das outras. É das energy. Yeah. Todas três chests ali numa crate, puta que pariu. Estás muito afastado de nós. Né? Aqui não há ninguém também. É só por isso. Not
Foda-se, mas o gajo é que está afastado de nós para cochuchu, caralho. Spitfire here. Não sei se não leva Spitfire. New kill leader appointed. Watch out for the new kill leader, friend. Há energy ammo aí ou heavy mag? Ou é heavy munitions? Tens muita coisa aqui para apanhar se quiseres. Top. Oh. Isto eu não uso, não sei usar. Tens aqui uma evade, tens seringas, tens shield cells, tens uma linha. Skull piercer. Got a hop up here. Skull piercer. Preciso de um heavy coisa. Um heavy quê? Um heavy magazine. Ah, havia ali um lá à frente, pá. Ou então eu deitei fora ali. Por isso é que é importante dizer logo as armas no início, estás a ver? Yeah. Um gajo assim que viu qualquer merda, pinga, está feito. Epá, não. Isso é capaz de ser bom, mas vou cagar. É muito boa arma. O que é que se passa com este gajo? Aí? Sim. Alright. Parece-me esquisito, pá, porque isto está tudo no loot. A porta estava aberta, mas deram pouco loot, deram. Half the squad remain. Então já estavam full, não sei. Está aqui uma devotion. Devotion here. Se viaja, não estamos aqui a fazer nada. Quando quiseres, não há aqui uma daquelas antenas, pois não? Eu vou verificar onde é que é o próximo ring. Supply bin there. Para ir? Ou achas que há alguém ali em cima? Não, vamos. Quando eu acho que está alguém, eu digo assim. Devotion here. Energy ammo here. Bora pito. If blessed, I will find loot over there to benefit. Jump that out! Tá aqui alguém. Tá da direita. Está a fugir, está a abrir um portal. Já vi, mas... Ela está a brincar entre os portais. Yeah, vai-se foder. Um no outro e um no outro. Já está? Nice, nice, nice. Há ali mais para ele. Só que ela mandou o... Tirei 100 numa, 75 noutra. Mas onde estás, caralho? Como é que tu tiraste? Vou mandar granadas. Já morreu este. Mas saiu para aqui mais gente. Está ali. Espera. Está muito low. Está morto. Está morto. Oh puto. Ui, estava carregadinho. O que é que precisas? Heavy? Tens? Tenho muito pouco. Vamos ver lá atrás. Sim. Vamos ver o que é que o gajo tinha. Ah, jogaste muito bem. Que puta, só reventámos o anal destes gajos.
Só consegui tirar o primeiro. Está aí um heavy magazine na azul. Watch out for the new kill leader, friend. Estou aqui bué da merdas neste meu, que te vão dar jeito, de certeza. Medkits, shield batteries. Já tenho muito medkits e o caralho. Shield batteries, leva. O Phoenix Kit, o que é que faz? Dá-te shield e... Eu tenho boas, merdas dessas. Dá-te shield e vida. Recharging shields. Está aqui heavy. Dá-te shield e vida toda. Okay. Eu tenho boas dessa merda. Demora bué da tempo. A menos que tenhas a... Yeah. Olha, eu não tenho capacete, meu. Achas normal? Caga agora, olha. Mas acho que havia um aí em baixo. Vê lá se não há um em baixo. O que é que eu ia dizer? Bem, este gajo combate. A backpack lendária faz-te curar em metade do tempo, estás a ver? Está aqui heavy. Boé. Boé heavy aqui. Mesmo boé. Eu até vou levar alguma, se calhar. Ih, mas está aqui, se calhar, trocava com este. Sim, Spitfire costuma ser. Espera aí que tem que atirar. Não, foda-se, não posso atirar com isto. Ok, 60 munições na flatline. Ai mãe. Good luck, bitches. Também tens a flatline? Não, a flatline não. Eu pensava que era uma Spitfire. Não, eu tenho a Spitfire, exatamente. Spitfire, eu estava a fazer confusão com a Spitfire. Eu tinha-me parecido que era o modelo dela, mas depois, pronto. Ter opa, acho que temos hipótese, puto. Não dá a correr mal este jogo. Já só faltam 6 e nós aqui ainda aboli. Agora é que há que ter cuidado. Eu já não vou ver mais loot. Estou tipo full mesmo. Nem eu. Tenta ver de lado. Às vezes nós metemos tunnel vision para a frente e pronto. Mete uma zipline lá para cima, consegues? Espera aí. Lá para cima, para aquela ponte lá em cima? Aqui? Não. Para este lado. Esse lado não consegue ver. Ok. Olha, faltam duas squads. LOL. O pessoal ratou-se bem agora. Foda-se. De 6 passa assim para 3 do nada. Está-se bem. Agora podemos andar aqui de um lado para o outro, estás a ver? Quem é que é este gajo? É o nosso. É o nosso? Não, ontem. Isto agora tem que ser muito bem jogado, meu. É que nem sabemos onde é que eles estão, porque o ringue ainda está enorme. Está enorme, eu não sei como é que ainda falta tanta gente com o ringue assim. Não, tão pouca gente. Não, é há pouca gente, mas eu não sei como é que o ringue está assim. Pois, morreram tão grande logo de início. E isto aqui ainda está tudo no loot, meu. Bem, eu vou ali ao outro telhado. No zipline. You don't need a zipline. Ele que deixa de ser mandrião, foda-se. Eu vou ficar aqui então. São dois care packages ativos. Ali à frente. There are two care packages unopen on this side. Faster. Eu no outro dia experimentei a puta da... A Raven? Sim, duas squads, two squads left. Only us and the other team. Como é que subiste para aí, meu? Carrega no quê? Paralha. Sobes eu sei que eu posso fazê-lo, mas estou curioso para é saber na, como é que tu numa boxezinha que está à entrada. É que eu subo bem, não é? Já estás. Ah, ok. Estou a ouvir gente no ziplane. Ah, é o gajo. Foda-se. Este gajo é mesmo parvo. Foda-se. Mas é meu, para lá ir, não é? É. É, e eu queria ver se há aquela, mas é um bocado perigoso. Se eu morrer, que se foda. Epá, não podemos ir os três, que era para, o mesmo, para sítios diferentes. Deixa-me ir contigo. Sim. Eu só vou ver se tem aqui uma massiva. Turbo Charger, alma de roxo, shield battery. Caputa, agora assustaste. Any luck on that, Sarin? Caga mais o gajo para nós. There's a raider, Miranda. Vai lá acima. Eu chamo-te Miranda por causa do teu nick. Paralho, fora. Olho para o Miranda e soa mais Eia, fácil para dizer em vez de Steph. Yeah. Deixa-me só ver se esta merda volta a recuperar. Quanto tempo é que é o cooldown desta merda? Um segundo, ok.
Bora, que é para sabermos onde é que é o próximo ring, vamos já para lá. I think we should go back to the... Já só falta uma squad. Sim, já há muito tempo para... Okay, let's go back to the airport and siege on the rooftop. Um gajo se for apoiado no mar, vamos bem. Tens zipline? Ih, calma. Fui, que pensei que ia morrer agora. Tens zipline? Tenho. Mete zipline ali para cima. Ok. Daqui, que é para depois um gajo não levar com o kicks. Ou daí, um lado qualquer. Deixa, vai lá para cima. Junto à beirinha. Olha. Quando estás mesmo junto à beirinha, tens de ter cuidado, porque um gajo depois quando se lança daqui, se vai com o kick, vai com o caralho. Onde é que é para ir? É, para já ficamos aqui, estamos mesmo dead inside da ringa. Ficas ali em cima? Eu fico no telhado, sim. É o melhor para garantir aqui o sucesso. Se estes gajos têm uma puta de uma Raven. Que é uma Raven, meu? Ou sei lá como é que se chama aquela puta daquela... Uma Kraver, queres tu dizer? A Sniper? Uma Kraver. Tu outra vez fui buscar sozinho uma merda dessas para dar ao Monteiro. Mesmo. E eu disparei um tiro e disse, foda-se, isto é brutal. Sozinho ali à Champion. Aquela merda tira 125 de dano. Essa merda. I'm almost sure that the last team is one single guy, otherwise he would push to the circle. So let's take an eye to the desert part, ok? Eu estou a olhar para este lado também. Tenho mira 4, vou fodê-los. It's almost certain, because he's not pushing to us. I think last one. Package being delivered. Do you see him? Just hiding. Incoming care package. Okay, there's a care package coming really close to us and he has a Kraver Mastiff. What do you think is over here? Como é que sabes que essa merda tem Kraver lá dentro? Late game, tem todas uma arma lendária. Já vi o gajo. Onde? Pinga. He's right there. Two guys. Careful. São dois? Yeah. Careful, Saren. There are two guys there. Puxamos ou não? No. Eles têm de vir para nós. There's one guy really close. He's an Octane. Tirei 30 de shield. Eu estou cá em baixo, atenção. Atenção que ele tem sniper. Yes, sniper, careful. They have to come to us, so chill. There's one on this side. Há um aí? Yeah. 30 shields. He's healing. Another 20 shields. They're trying to involve us. Quem é que me fodeu? Do lado esquerdo, já disse que está um de um lado e outro do outro. Não, eu é que puxei naquela merda do Octane, meu. Filha da puta montou aquele balão ali. Foda-se, eu vou foder aquele gajo que está ali. Ah, está um gajo azul! Pathfinder is really low. Help me. On this side, Pathfinder is one. He's healing. Já lá vou fodê-los, Não, ele está a curar-se, já não chegas a tempo. Não posso ir por trás com shotgun? Eu acho que não. Eu acho que... Eu só vejo dois. Aguenta aí. Ele já está todo lá. Vou morrer aqui. Calma, puto. Tá a vir. Este tem de morrer aqui. Tá morto? Tá morto, segundo. Vamos lá, caralho! Fiz tudo, caralho! Vamos lá embora, foda-se! Eu não percebi nada desta puta merda. Puta que pariu, meu! Fácil, caralho! Vamos lá embora! Olha, não percebi piso do que estava a acontecer. Tentei envolver e não vi piso. Fiz 32 de dano, sou o maior. Sou campeão. Brutal. Ganharam? Ganhamos. Que bad. Aliás, ganhou o Martins.